Tem mamão, alpiste, milho, sementes de girassol, tudo colocado com muito capricho e carinho pela Neide em comedouros no jardim de casa. Um verdadeiro banquete à espera de dezenas de periquitos e outras espécies de passarinhos que ela recebe em casa duas vezes por dia. As visitas têm hora marcada, logo no comecinho da manhã e no fim da tarde. Nos vídeos feitos pela família é possível ver dezenas deles, se deliciando e enchendo a casa de alegria. Essa rotina na casa da Neide já se repete há 10 anos. Isso mesmo, desde que a família se mudou para casa na Vila Rosa, em Goiânia. Aqui em casa eu, meu esposo e minha filha, né? E aí se a gente viaja, a Luísa fica. A Luísa fica porque tem que alimentar. Tem que colocar comida. Não esquece deles. Não, dia. Não tem como viajar todo mundo e ele ficar. Não tem jeito. Depois ela vai. Eles são parte da família? São, com certeza. Com certeza. É lindo. Eu amo. Não tem como. Nossa equipe esteve na casa da Neide para acompanhar esse momento especial. É, pela segunda vez ao dia, já tá tudo pronto aqui pro banquete dos periquitos. Mas olha, a Neide me contou uma coisa. Eles só vão chegar pertinho, né, para poder se deliciar e fazer essa refeição se a gente não tiver por perto, viu? A gente tem que ficar escondidinho. Então, Cleiton, vamos embora para lá. Vamos esconder. E não é que aos poucos eles perdem a timidez e aparecem. Além dos periquitos, flagramos ainda pardais e um pássaro preto, com quem eles compartilham o espaço e o carinho da Neide. Ela explica que por mais acostumadas que as aves estejam com a rotina, elas podem estranhar pessoas de fora, como a nossa equipe. Mas a turma que apareceu por aqui nem deu bola para isso. Vinícius é biólogo. Apaixonado por aves, ele se encantou com o que viu. E explicou que esse comportamento é de se esperar, mesmo sendo aves silvestres. É uma coisa comum em outros países, as pessoas terem comedouro em casa para poder atrair aves, né? Porque aves, querendo ou não, a gente está em contato com elas, é um bem-estar para a gente. A gente acorda de manhã, ouve um sabiá cantando, ouve um periquito passando na janela. Ele acredita que muitas dessas aves devem ser as mesmas de 10 anos atrás. E elas repassam aos filhotes os hábitos que adquiriram. Os primeiros periquitinhos que começaram a aparecer aqui, provavelmente pode ser que eles tenham tido filhotes, e os filhotes deles também foram aprendendo a vir para cá com os pais. Porque uma das características dos periquitos, araras e papagaios, é os pais ensinam os comportamentos para os filhos. Além dos alimentos dos periquitos, Neide também deixa disponível água com néctar para beija-flores e outras espécies. Uma maneira consciente de ter em casa dezenas de passarinhos alegrando o ambiente sem precisar de gaiolas. Só com doses de muito amor e liberdade que fazem com que eles voltem todos os dias. É uma paixão minha, né? Eu me sinto assim maravilhada. Para mim é um presente de Deus, não é uma coisa minha, é de Deus, porque eu amo, eu acho lindo demais, porque eles aparecem naquela satisfação, naquela certeza que eles vão chegar, vão descer e vão ter comida, né? E muitas vezes, por mais que eles estão assim soltos, tem muito parque por aí, eles não conseguem encontrar alimento o tempo todo. E eles vêm naquela certeza, e quando eles chegam aqui, eles encontram, e eu fico muito feliz.